sobre o programa, a parte do anual, aqui no ano, vocês que podem ver, você vai estar em uma certa escola, sobre o parque do Europa, e está em Carlos Pins. Você faz inscrição no Instagram do Oscar Checa, ou tem link para o programa do Neto, que é o programa do Neto. Ah, aí já está em cima do Neto. Yeah.
Now, Lord Hannah, I'm possessed by that little dog. I'm trying to make it. I'm going to see if it's in the last hour. And I'm going to find that. Don't miss me, brother.